Fala aí pessoal do canal Pastor Pipeira. Começa o vídeo assim hoje, né? Hoje o vídeo vai começar diferente, galera. Vai começar diferente. Tô chegando aqui no Serra Alta. Parei o carro um pouco distante, fora do Serra Alta, porque daqui a pouco, certamente o Serra Alta vai estar tomado, né? Vai estar tomado, então eu tô parando o carro mais distante, né? Aí ó, os carros aí, ó, vindo aí, ó. Eu vou filmar a nossa chegada no Serra Alta, valeu, galera? Então, curte, comenta, compartilhe e principalmente se inscrevam no canal, tá? É o primeiro Rio São Paulo desse ano. Primeirão desse ano. E vou filmar a nossa chegada. Valeu? Estamos no finalzinho da madrugada, início da manhã, né? São 6 horas da manhã que nós estamos chegando. E vamos ver como é que já tá aí. Vamos ver a expectativa, né? Aí, tem carro aqui, ó. Deixa ele vir, ele vai vir no tempo dele, cara. Ele sabe pra mim. Aí tem gente aqui já, ó. Gente aqui no mato já. Me ajuda a levar pro lado de fora. Vamos lá, vamos lá comigo. Vamos já entrando sem alta, galera. Ó, tem gente mais ali pra frente, ó. Vamos já entrando sem alta. Ali, ó. É aqui, não é aqui. Filmando a chegada no Serra Alta aí. Ó, os carros começando a parar aqui fora, ó. Vamos olhar como é que tá lá dentro. Vamos entrar aqui agora no Serra Alta. Aí, vamos entrar aqui agora no Serra Alta, ó. Aí galera, estamos chegando agora aí, ó. Aí. Fala aí, meu amigo. Pra gente fechar a rua, pra gente poder trazer pra gente, né? É. Ficou maneiro mesmo. Tava lotado ontem também, pastor? Tava. Tava cheio. Tinha gente aqui já com barraca armada já, ontem. Aí. Tem gente armando também. Ai, pessoal. Aqui, é. E por isso que eu botei lá em cima. Lá em cima o risco é zero da gente voltar e o carro tá preso. Aí, início da madrugada, hein? Final da madrugada, hein, galera. Aí. Pô, queimaram ontem. Tacaram fogo nisso aqui tudo.
Foi ontem. Pô, ontem tava até ruim de soltar pipa aqui ontem. Pô, os caras malucos tacaram fogo nisso no meio da brincadeira, pô. Aí, galera, como é que tá aí, ó? Aí, galera, aí, ó. Aí, galera. Chegando. Aí, galera, estamos chegando, ó. Estamos chegando aí, ó. Tá começando aí. Tá começando aí, ó. A Serra Alta aí, ó. Aí, ó, como é que tá aí, ó. Nossa chegada. Vamos lá pro morão. Saiu passando em cima dos cabos de piso ali. Vou tirar a gente. Só corta o pé, guardei pra saúde. Canto, solta a pipa, solta nada. É. Aí, estamos chegando aqui no morão. Morão pipa ali na frente. Aí. O morão. Aqui não foi baixando, estamos aqui? Hã? Patacone? É, foi aqui. Nesse pedaço aqui. É isso aí, pessoal. O nosso vídeo começa assim hoje. Chegando no Serra Alta aí. Morão de pipa. A gente foi aqui junto com o morão. Valeu, galera. É, se o morão não fica aí, aí é perdido. Calma aí. Fala, morão. Cheguei aí, pô. Chegamos, galera. Agora fica com a filmagem da filmagem aí. A galera ia filmar o balão subindo, o balão pegou fogo. Ó. O balão pegou fogo, ó. Pô. Olha como é que tá a Serra Alta. 7:30 da manhã, olha como é que tá a Serra Alta. Gente, sem vento, sem vento. Aí como é que tá, apagado. Apagado aí, como é que tá. Aí, dá uma olhada aí. Dá uma olhada aí, como é que tá. Olha como é que tá. Como é que tá. Aí, né, 7 horas da manhã. Aí, ó, olha como é que tá. Como é que tá aqui. Aí. Tá vendo aí? É o começo do Rio São Paulo. Começo do Rio São Paulo. Primeiro do ano. Começo do Rio São Paulo. Tá aí pra vocês aí, ó. Ao vivo aí, ó. Aí. Caralho, caralhinha. Olha lá. Olha lá. Olha o animal. Olha só. Olha a tatuadinha dele. Tatuadinha dele lá. É meio homossexual lá. Meio homossexual. Homossexual. Ele tá meio homossexual. Aí. Meu fã aqui, pastor, que apareceu no YouTube. Meu fã, cara, aí, aí. Caralho de tipo. É, ele bola também, não agarra nada. Aí, olha a galera aí, ó. Tá aí, ó. Nuvem de pipa sem vento, cara. Eu não me mato, não. Eu nem tento botar, tá maluco. Aí. Nuvem de pipa, cara. Nuvem, muita pipa. Valeu, vamos mostrar hoje. Talvez eu não mostre muito relo, porque tá sem vento, né? Mas vamos mostrar a brincadeira aí. Vamos mostrar a brincadeira da rapaziada aí. Valeu, continua no vídeo aí. Que tá maneiro. Ah, já tá bem mentiroso. Eu não vi um vão, cara. É? Caraca, então. Deixa eu ver se você pega o tapipo. Só pra do morango sobe sem vento. Como é? Cortando. Fimose. É, cortou e apagado aí. Fala. Se tu não sabe. Morão é pior, morão. Fimose. Morria. Fala. Me vê essa pau morrer. Olha o porão. Me cortou uma rebolada do DT. Me cura, Ah!
vai pescar o murcho, ó. Cortou o murcho na parada, olha ali, ó. Caralho, arrebentou tudo. É, Machão. Endemoniada, tá com a pimolada. Vai cruzar de novo, ó. Vai cruzar de novo, ó. Pimolada, ó. Qual, filhão? Rosa? 25. Agora voou, agora voou. Mas valeu, olha ali. Valeu, cortou maneiro. Cortou maneiro, olha ali. Nem as caldo bolso. É. Ó, brabo. Aí, galera, olha como é que tá aí, ó. Olha como é que tá aí, ó. 9 horas da manhã, olha como é que ela tá aqui. Aí, ó. Aí, ó. Só pra vocês darem uma olhadinha. Aqui, ó. Não é nem pra ver, ó. Aí. Como é que tá aí, ó. Aí, como é que tá aí, ó. Olha lá. Olha como é que tá aí, ó. Aí. É desse jeito hoje, galera. Desse jeito aqui, ó. Lotadão, Serra Alta. É luxo, aí, ó. Olha as pipinhas pequenininhas, ó. Aí. Aí. Só vem, só vem. Aí, galera, aí, ó. Pipa do amigo aí, ó. Caraca, do Batman. Isso é tudo murcha? Latão, isso é latão? Latão aí. É duro. Não é bambu, não, né? É tudo durinho, ela? Hã? É patente, eu patentei? A gente vai pro nosso canal lá da equipe lá do Partido. Aí, sim, sim. Mostra aí pra divulgar, fala aí o nome de vocês aí, pô. Daí, vocês não. Entregam? Não, né? Vocês entregam? É. O sistema da rua que tá. Hã? Sistema da rua que tá. Qual o telefone? Qual o telefone aí? Telefone 964542611. 964542611. Vocês entregam. Eita, pega a moto do Vascão, pelo amor de Deus. No Vascão. Caraca. Galera, eu vou desligar, porque eu tenho que fazer uma compra aqui, valeu? Vou desligar, pera aí, valeu. Mais uma vez filmando aqui, ó. Sem a camisa da equipe, é um endemoniado mesmo. Botou uma murcha. Fala a verdade que tu me expulsou. No meio do. No meio do pagode lá, ó. Isolou no meio da gente. Cara, quem gosta, bora na mão. Eu gosto assim. Então, é essa. Ó. Olha ela aqui, ó. Tá pegando ali, ó. Ih, rapaz. Deixa eu levar lá pra tu puxar. Tá vendo ela aqui? Cortou ele, velho, aqui, botou ele. Eu cortei ele do lado. Mas tu voou. Mas eu cortei do lado. Aí. O bicho ainda é molhado. Se apagar do celular. É. Tá no bolso, é no bank. É. Aí, tá aí, ó. Aí. Deixei o JP botar, ó. A minha que fez sucesso, cortei 5 com ela. E vou botar nenhuma. O JP, eu caí no embolo com uma, o JP arrebentou na mão, porque ele molhado. Devolvi a pipa. Porque ele meteu a mão pra arrebentar, porque eu tô descendo nossa. Agora tá aí, ó. Olha lá, olha aqui, ó. Aí a pipa, a pipa que eu fiz do pica-pau aí. Olha isso aqui, ó. A pipa do pica-pau, ó. Te pegou. Caraca, cortou ele. Nunca foi tão fácil cortar ele. É um apagado mesmo. Ela vai subir agora o cachorro louco laminado. Vou mostrar aí, Marcelo, mostra aí. O cachorro louco laminado aí. Cortou. Ah, ela tá bem. Aí, Machão. Aí, arrebentou a cabeça aí, vem aí. Olha o cabeça aí também, Machão.
Olha o cabeça dela aí. Soltou o cabeça aí. Pô, ele tá maneiro, velho, também. Nossa, devolveu de cabeça ali. E eu vou botar ele na alta de novo. Cachorro louco. Viu? Cachorro louco de 55, ó. No papel laminadão, ó. Vem mesmo pra ver vocês. Olha aí, Baixão, olha aí, Baixão, tá na antena, cara. Pô, Baixão. Vai, Pascão, vai, Pascão. Olha, laminado, hein? Bota ali, porra. Olha, porra, subiu laminado, hein? Subiu laminado bonitão aí. Pô, que fluga, ficou feio. Cortei. Agora me cortaram. Agora cortaram o laminadão. Cortaram o laminado. Outra, igual a própria que você. Mostra aí, mostra aí, mostra aí. Aí, igual, parecida com a outra, só que a outra é dourada embaixo. A outra é dourada embaixo. E o bico dourado, isso aí não, já é bico laranja. Você nem uma com a outra? Ah, não, hahaha. Tá filmada, amigo. Vai lá, né, vai lá, né, vai lá, né, vai lá. Aí, dá pra levar no lameirão? Te aperta? Já nem volta mais. Valeu! Ih, rapaz, aqui é o clube desse taco, ó. Caralho, moleque, parece que é uma hora da tarde, cara. Ainda vai dar 9 horas. Cortei, ó. Agora, cortei. Cortei mais uma. Vou botar outra de luxo, ó. Igual a que eu vi agora. Outra de luxo, ó. Olha o bolo ali. Vai, meu amigo. Pô, cara, subiu ali na frente ali, ó. O vento tá fraco. Subiu ali, ó, na reta ali, ó. Aqui, ó, do lado do neguinho ali, ó. Ali, aqui, ó. Passou. Vai, Márcio, vai, Márcio. Vai mais, vai mais, Carlos, vai mais, Carlos, vai mais. Hã? Foi.
tem preto. Hã? Vem, vem. Tá bom, vai, vai. Aí o colo aqui. Mas deve ser ele mesmo, ele que trouxe o código da minha aí, pô. Que é porteiro, porteiro do Botafogo, ó. Aí, mais atrás de tua, aí, ó. Cortei outro, hein? Pela barca da esquina lá, me cortou agora. Me cortou, ó. Galera, vai começar a subir aí, ó. Jereco de luxo, ó. Vai lá. Vai, Jereco de luxo, ó. O Daniel chegou aí, ó. Com o carro, com o bambu. Vai pra lá, ó. Ali, ó. Vai pra ali, ó. Vai pra lá. Vai pra ali, isso. Tá pro sol aí. Já cortei, ó. Cortei, ó. Bateu pro dentro, nem via. Já cortei uma. Mal colocando, já cortei uma. Cortei uma. A minha tava no sol, só tem só bati e cortei uma. Bateu fedendo. E aí, quem de luz, ó. Cortei, ó. Cortei aqui, ó. Cortei aqui, ó. Toma. Cortei. Eu tava indo pegar aquela. Ele vai vender aqui de luxo aqui, mano. Já foram duas, galera. Duas. Já cortei, eu cortei outra. Foi nada. Vai agora. Me cortou agora, me cortou agora. Vai me cortar agora. Hã? Oi? Tá bom. Pô. Aí, ó. Um amigo veio com presente aí, ó. Vou testar no canal. Pode passar medida? Ah, cala a boca! Caralho, voz de galinha! Tá de sacanagem! Pode passar medida? No canal? Aí, ó. Vamos testar no canal, passando as medidas aí, ó, do amigo aí. Ih, rapaz, cachorro louco. Mídia também, cachorro 55? 2, 2 e 6, as duas. Aí, maneiro aí. Valeu? Valeu. Falou, amigão. Valeu, meu camarada. Aí, ó. Presentão aí, ó. Tira a mão, meu irmão. Vamos testar no canal depois, valeu, galera. Aí, Carlos, quebra aí, Carlos aí. Botar agora.
Botar agora do... Botar agora do pica-pau que eu fiz. Aí, Carlos, dá uma moral aí. Botar agora do pica-pau, ó. Aí que eu fiz o pica-pau, luxo, ó. É luxo, ó. Aí, Mário, essas três cores aí, ó, te pegar, ó. Não é sacanagem não, cara. Não é possível. Aí, imagina a canhada do Tio Ferrucho que vem bonitinha, arrumadinho. Entendeu? É preto, tá tendo jeito aqui. Então o Ferrucho é russo? Cara, de novo, mano. Você veio de novo, cara. É ruim, bom agora, ó. Entrei todo mundo, ó. Cortei geral, cortei geral, cortei três. Caraca, botei três, mano. Caraca. Caraca, morão! É possível! Aí, baixa, botou aí, baixa, serrador. Comerei, morou aqui. Eu vim sem querer. Cortou já, pastor. Cortou já. Cortei a parede, ó. Pega lá, pega aí. Aê! Aí, amigo! Cortei a parede, nada de jogar, só joguei a pipa. Aí! Aí, menor! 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 Ô, menor! Tira a pipa! Porra, menor! Tira a pipa! Tira a pipa! Aí, amigão, tira a pipa daí, ah, levanta a minha. Deixa ele ficar com a pipa, Baixão. Pega lá, Baixão. Baixão, ô. Pega lá, Baixão. Olha, pastor, botei a mochila, serra viola lá. Olha, pastor, botei a mochila. Pode deixar a pipa, Baixão, a pipa pode ficar, Baixão. Aí, cuidado aí, amigão. Pega aí, Baixão, pega aí. Pode largar, Baixão, pode largar, Baixão. Vascão, pode largar que eu vou puxar, Vascão. Caraca, eu vou puxar. Pô. Pode tirar a pipa. Pô, podia tirar a pipa da rabiola aí. Cortei a pena na jogada aí. Pô. Já vai pegar, né, limoniado? Já voou, já de novo. Eu corto, ele voa. Vou lá pegar a pipa, o cara vem e mete a mão, pô. Caraca, Vascão, só joguei por cima do cara, cortei ele. Leva ali pra mim ali, Vascão, por favor. Leva o galho aqui pra mim, aí. Caraca! Aí. Caralho, viado! Vou botar de novo, vai, vou botar de novo. Tirar o Baixão aqui, meu amigo, que levar ali. Ele vai lá no Lameirão rapidinho. Não, ali, ó, atrás do cara do palho ali. Menino tá enrolado, tá enroscado aqui. Aí, vamos botar de novo. Sem corte, galera. Cortei quatro com ela já, quatro. O JP eu vou com seis agora aqui. Sem cortar, homem. Porra ali, gordinho. Caraca, mano. Porra, aí, Baixão, olha lá. Porra. Puxa, puxa, puxa. Pera aí, passa pra linha do maluco aí, Baixão. Valeu, meu amigão. Pera aí, pera aí. A linha do cara tá toda em cima da minha agora. Porra. É só Jesus mesmo. Alô? Olha.
aqui, ó, nessa direção. Tem que ter paciência, ô, irmão. Vou te falar, não. Já arrumou, mano. Aquele que tá ali ficou bonitão, tá mal porque agora há pouco, meu irmão. Tá mal porque é longe, assim, brancão assim, mano. Ah, que deu um reflexo bonito aqui, ó. Valeu, meu amigão. Pô, não adianta de nada. Hã? Quê? Acho que fica difícil. Aí, de novo lá, Baixão, de novo lá, Baixão, de novo lá, Baixão, Baixão, de novo lá. Aí, aí, tá pelando, pô. Hã? Tá pelando, pô. Pera aí, cara, aqui, ó. Embolou aqui. Aí, o ventania do caralho, você tem que passar por lá. Vambora, Baixão, pô, vai de reclamar, Baixão. Aí em cima? Pera aí, pera aí. Porra! Aí galera, de novo subiu, ó. E, caraca, me arrebentaram. Mais um pouquinho tá de aula. Pera aí, pera aí, pera aí, demoniado. 9 horas aí, já foi pra... Pô, embolou minha linha. Perdeu o cachorro, rapaziada. Vai, vai, vai. Olha lá, olha lá. Pega, Maria. Vai, Marisol, fala, mano. Aí, cortei muita já. Já joguei por cima, né? Aê, Baixou! Valeu, valeu! Calma, calma, calma. Valeu, Baixou! Ele deu linha pra não cortar aí. Ô, filha puta! Aí, aí, ó, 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 pastor, como é que corta, filho? Pô, filho, não me enrola. Aí, ó, o cara é bom, filho. Solta com. Vou parar aqui, ó, de morar de novo. Chega aqui, não vou estar de novo. Subiu de novo. Pra jola, subiu de novo pra jola aí. Caraca, aí a parede tá ali, ó. Cortei. A linha do cara tá aqui na minha linha, ó. Ah, a linha do cara tá na minha linha, tá bem aqui, ó. Já foi, já foi. Já foi, vai de novo, pô. Aí vou arriar, Baixão, aqui, ó. Não, mas ali aqui, ó. Olha lá na frente a linha ali. Aqui na frente aqui, aqui, ó. Vai, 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 puxa lá. Pera aí, cara. Pera aí.
Corta aí, mano. Corta aí, corta aí, cara. Corta aí. Pô. O cara segurou a linha, não era pra ter segurado a linha, cara. Mas, cara, é, a linha tá, tá pegoada, tá no meu aparo, cara. Leva lá, Carlos, de novo lá. Caraca, tá. É, não quer ir embora não, galera, aí. Cadê, morro? Pega, ele falou que queria virar negão, né, cara? Aí, tá levando a sério, hein? Olha aqui, cara, olha aqui. E é preto. Olha o ferrugem. Olha o ferrugem, olha a perna do ferrugem. Aí, liga. Ah, eu vou estar aqui. Liga pra mulher que falou que é preto, tá jogando carvão. Ó, virei, né, meu? Caralho. Aí, menino, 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 ó, a gente comprou um... Corteiro, cortei amarelinho aqui, ó. Caiu, né? Corteiro, ó, corteiro. É que sou pastor, que eu tenho pena. O porteiro, vai todo mundo! É o pastor, moleque! Tomou café agora, cara. Ih! 9h30 aí. Não sei nem pra quem. Não sei nem pra quem. Sei nem quem me cortou. Mas tá maneiro. Agora vai subir a trajola que eu faço também. Trajola. Vai subir duas da águia diferentes que eu faço. Subiu do... Dá mais uma envergada aí, Carlos. Mais uma envergada, Carlos. Mais uma envergada nela aí. É... Eu botei do pica-pau. E eu posso fazer de fajola. Subiu do fajola. Corteira, corteira, ela foi embora. É o pastor Mané. É o pastor Mané. O pastor tá ali, ó. Corteira, corteira, foi embora. É o pastor. Caralho. Já corteira. Botei não. Caraca. Já foi lá, agora bateu lá. Ah, bastão. Caldos Boça. Ai. Eu falei, ai. Que isolo que eu tô no nylon já, cara, isolo. Olha aí, vai me mandando no nylon, cara. Caraca, maluco. Rapaz, tá acelerado, hein. Que isolo que eu vou. Olha lá.
Cara, cortaram minha antena. Pera aí, JP. Dá uma moral lá, Carlos. Arrebentei, galera. Arrebentei, galera. Arrebentei. Agora vai fazer um... Fazer o cabeça ali, o Carlos, a antena ali, o Carlos ali. E aí, já fiz a festa aqui já.